Rapaziada, mano, vamos começar o teste. Vamos ver se tem mulher interesseira do Corvette, sim ou não, tá ligado? O carro tá aqui posicionado e o Uno aqui, ó, também tá aqui do lado. Caso aparecer alguma menina, a gente vai, mano, falar que vamos andar de Corvette, só que na verdade a gente vai de Uno. Esse vídeo merece muito like, é sério, vamos colocar uma metinha aqui já de 100 mil likes nesse vídeo pra gente trazer esse teste aqui novamente no canal, hein, mano? E também não esquece de se inscrever, porque quando você se inscreve eu sei que você gostou e eu trago muito mais. Mano, tá vindo uma menina, eu quero só ver, vou tentar chegar nela, vamos ver se vai dar certo. Oi, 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 tudo bom? Tudo bem? Viu, prazer, como que você chama? Camila. Camila, viu, tudo bom? Prazer, eu sou o Mike. Tudo bem, você? Tudo bom? Viu, eu mudei pra Londrina aqui agora, sabe? E eu não conheço muito bem por aqui, não sei se faz tempo que você mora pra cá? Faz 1 ano e meio que eu tô morando aqui. Faz 1 ano e meio que você tá morando pra cá? Uhum. Ah, legal. E você tava na academia? Tava aprontando o que por cá? Tava na academia. Agora eu moro aqui embaixo, vou caminhando. Caramba, mas você anda malhando bastante, né? Tem que cuidar da saúde, né? Tem, né? Nossa, vou te contar, hein? Viu? Meu, o que tem pra fazer aqui por perto, aqui dessa região aqui? Porque... Ai, aqui é legal alguns barzinhos, né? Tem alguns restaurantes legais também. Você é solteira? Sim. Solteira. Caramba, um mulherão desse solteiro é difícil, né, de encontrar, né? Ai, hoje em dia tá complicado, né? Hoje em dia tá complicado? Tá complicado o quê? Ai, tá complicado achar alguém legal. Não tá encontrando ninguém legal? É difícil. Tá meio difícil? Tá meio difícil. Ah, mas às vezes pode dar sorte, né? Eu tô aí, tô solteiro também, sabia? Tô solteiro, tô sem ninguém. E acabei de mudar pra cá, meu, tipo, você vê. Tô aqui sozinho aqui, tipo, não tenho o que fazer em casa. É, né? Não tenho o que fazer em casa, sabe? Também, né? É, porque, tipo assim, eu recebo uma pensão da família, sabe? E eu recebo uma vez por mês e eu fico tranquilo. Entendi. Ah, bem, bem. Eu tô indo. É. É um pouquinho longe de casa. É longe da sua casa? É um pouquinho longe. Pô, mas se você quisesse, podia ficar um pouquinho aqui comigo. Te levo lá na sua casa, de repente, depois. Ah, você me leva? É, eu posso te levar, se você querer, né? Se você querer, tá aqui, ó, dar uma carona. Pode ser, que tô um pouco cansada da academia, um pouquinho longe, dá umas 5 quadras. Esse corpo, você não cansa, não. Esse corpinho seu, você não vai cansar, né? Cansa, né? Eu treinei pesado. Treinou pesado? Sim. Você quer ir comigo, então? Você me dá uma carona? Eu te dou uma carona. Então, pode ser. Pode ser? Pode. Não, então vamos. Então vamos. Por aqui, ó. Aqui, ó. Hã? Vamos lá. Como assim? Não. Só os... Não, vou descansar. Não, porque esse aqui não é meu, sabe? Esse aí eu só tava encostado ali mesmo. Tá do rapaz, né? Que mora aqui perto, aqui, ó, que tava com ele. Tá de sacanagem comigo? Vamos aí, vamos aí. Não, nesse aqui eu não entro, não. Vamos aí, pô. Andando. Não, vamos nele. Terminar meu treino. Não, vou terminar meu treino. Tá? Vamos aqui. Não, vou terminar meu treino. Obrigada. Tchau. E se for aqui? Daí você. Ai, tchau. Aí, rapaziada, vocês estão vendo, mano? Caramba! Eu não devia ter feito isso, né, rapaziada? Eu devia ter feito trollagem de outro jeito, né? Devia ter... Porque a menina é mó bonita, mano. E eu não levei ela no Corvette, ó, de bobeira. Fui querer vir aqui, ó, no Uno. Toma, sua parte. Por isso que eu tô falando, esse vídeo merece muito like. E quem não for inscrito tem que se inscrever, porque não é todo dia que nós se ferra desse jeito. Olha a loirona que não perdeu. Olha isso. Você acha que é fácil perder? Volta! Vamos ver aqui se a gente vai encontrar mais alguém pra gente testar se é interesseira de Corvetão e de Uno. E deseja boa sorte pra gente aí, beleza? Rapaziada, tá vendo a menina ali, ó? Mano, vou encostar aqui na frente do carro. Vamos ver. Oi! Oi, tudo bom? Tudo bem. Viu, prazer, eu me chamo Mike. Prazer, Laís. Laís, viu, você mora aqui por perto? Eu não, tava na casa da minha tia. É, na casa da tia? Uhum. É que, tipo assim, eu mudei pra cá, pra Londrina, agora, sabe? Uhum. E eu não conheço muito por aqui, eu tô meio perdido aqui. Ah, você conhece? Se quiser, eu posso te mostrar uma coisa. É, uhum. Nossa, você tem quantos anos? Tenho 23. 23 anos? Uhum. Eu tenho 27, sabe? Uhum. E, nossa... Tá difícil achar uma namorada aqui nessa cidade, né? Nossa, com tanta mulher bonita. Tipo você, assim, né? Que você... Nessa, eu sei que, meu, tá complicado, viu? É, você mora longe daqui ou só a sua tia que mora aqui por perto? Não, minha tia mora aqui perto. É, e você mora longe daqui? Um pouco. É, um pouquinho? Uhum. Entendi. Você tem pressa pra chegar lá? Não sei. Não, não tem nenhuma pressa. É, porque eu tava pensando, de repente você tiver fina, pode, sei lá, dar uma volta. Podemos sim. O que você acha? Você gosta de carro desse jeito? Ó, ah, eu adoro. Vou mostrar aqui, ó. Bonito, né? Ó, você gosta de carro assim? Uhum. Curte? Bem bonito, curto. É. Já andou alguma vez ou não? Não. Nunca? Nunca andou? Não. Ah, mas pra tudo dá pra ter uma primeira vez, você não acha? Verdade. Pra tudo acho que dá pra ter uma primeira vez assim. É verdade. Não, se você dá pra de repente, sei lá, a gente dá uma volta e depois eu te deixo lá na sua casa, né? Podemos dar uma volta, sim. O que você acha? Você acha que rola? Rola. É? Claro que rola, ainda mais com um cara bonito igual você. Você achou bonito? Achei gato. Nossa, desse jeito eu me apaixono, viu? Eu fico sem graça, sabia, quando eu recebo elogio assim? Imagina. Fico com vergonha. Nada, tem que ficar feliz, você é um cara bonito. Não, velho, desse jeito eu vou ter que casar com você, né? Oh. Não, mas vamos lá então, te deixo na sua casa. Vamos, pode ser. É bom que, sei lá, que nós conhece melhor também, né? Verdade, já te mostro a cidade também, que você não é daqui. Então vamos? Vamos então, vamos. Então vamos, pode... É nesse aqui, ó. Como assim? É que na verdade esse aí não é meu, só tava encostado ali mesmo, sabe? Ah, vamos aí, vamos aí. Não, eu tô com um pouco de pressa, eu preciso ir embora. Não, mas eu te deixo lá. Não precisa, eu vou andando mesmo. Hã? Eu te deixo lá? Não, não precisa. Vamos aqui. Não precisa. Vamos? Vamos, abro aqui, ó. Não, vamos. Não. Vamos? Não precisa. Vamos. Não precisa, você também não faz... Mas você não falou que me achou bonito e tal, pra nós conhecer? Vamos aqui, ó. Não, eu vou andando mesmo, vou chamar um Uber. Sério? Aham, eu louco, acabei lembrando que Mas que problema que tem aqui, pô? Não. É. Se quiser eu te dou uma carona. Não só entrar, ó, já abre até a porta pra você. Não precisa. Vou voltar também na casa da minha tia. Sério? Aham. Aí eu vou chamar um Uber de lá, não precisa. Não vai aceitar uma carona? Não. Muito obrigada. Sério? Aham. Pô, sério mesmo, porque você pode estar zoando com a minha cara. Não, mas eu não tô te zoando. Tá, você tá zoando com a minha cara. Você tava encostado ali, agora você quer que eu entre nesse Uno. Mas em momento nenhum eu falei que aquele carro era meu, você tava encostado. Você falou pra mim que era que se eu não queria dar uma volta, não. Eu tô indo, tá bom? Tchau. Então beleza, né? Terceiro, né? Se fosse no Corvette você ia, né? No Corvette você ia, né? Tá vendo, né, rapaziada? Vocês estão vendo o jeito que é as coisas, né? Se fosse no Corvetão, ela ia, tá ligado? Se fosse no Corvetão, ela ia. Agora, como que é no Uno, aí abandonou a ideia, né? Matou a ideia. Bom, fazer o seguinte, quero que vocês deixem aí a opinião de vocês nos comentários sobre o que vocês acham disso. É muito importante você deixar a sua opinião, porque daí eu leio e eu consigo entender o que vocês pensam aí. Porque, ao meu ver aqui, mano, no teste que a gente tá fazendo hoje, ela foi interesseira, tá ligado? Tanto como a outra. Só que, quero que vocês deixem nos comentários aí o que vocês acham. Vocês acham que eu tô certo ou vocês acham que eu tô errado? Lembrando que a metinha aqui de like é de 100 mil também e quero que você se inscreva pra mim fazer mais testes igual esse. Então clica aqui, já se inscreve, não perde seu tempo, se inscreve aí porque sai vídeo aqui todo dia, meio-dia e 6 horas da tarde. Mano, sai um monte de vídeo aqui no canal, então você tem que estar inscrito. Bom, vou fazendo o seguinte, por hoje é só, mas amanhã eu tô aqui de volta, então fica ligado aqui no canal. Me segue lá no Instagram, que é esse aqui, ó, que tá aparecendo aqui em cima, que eu ando postando muita coisa por lá e tem muita coisa legal, então me segue lá agora e vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu! Fui!